aquela época lá, ele tava bom, só que você pegou e começou a pôr fêmea nele muito com ele frio e começou a querer puxar, não é? Mas eu não puxei. Eu puxei uma vez só. Aí já foi quando vim bater o carro, que a gente chegou no torneio na cidade de fora, voando, não sei o que mais foi. Entrou ninhando e cantando igual um louco. Você tirou ele com fêmea que você pegou do drill lá? Não, então o drill me deu. Ah, ele tirou lá. Isso aí tem marcha lenta, tem gradeador.